Estamos aqui com Maria Adelina, estamos aqui no palco da Feira à Moda Antiga, em Santa Maria da Feira. Portanto, ao que tudo indica, no próximo dia 1 de dezembro vai comemorar um ano, vai haver festa. Sim, estou a tentar organizar com a Junta de Freguesia e com algum apoio da Câmara, através dos feirantes também que colaboram, fazer aqui uma festinha de aniversário à moda antiga, com cantares ao desafio, com o Duas Gerações, que é um grupo bastante conhecido na minha freguesia e que traz cá muita gente à feira, penso eu, e de início. Não sei mais. Foi a Dona Idalina que impulsionou esta Feira à Moda Antiga, ou vá lá, não sei como é que vocês denominam, portanto, a Feira das Velharias, não é? Sim, a iniciativa, por ter gosto aqui à terra de Santa Maria, propôs um dia a resolvi ir à Câmara e propor uma proposta da Feira das Antiguidades das Velharias aqui na feira. Propuseram-me o mercado municipal e eu então, por conhecimento aqui à terra, disse que não era o local ideal, pedi o Orfeão, então eles disseram que, me disseram que o Receio que era o local ideal. A partir daí foi um tal trabalhar, iniciei a feira com 60 feirantes, hoje já tem para além de 200, estão sempre a vir feirantes novos, estou contente cá com a feira, tenho o apoio da Junta de Freguesia, tenho. Que mais posso eu dizer? Pode dizer, significa que está a ter sucesso, se está a aumentar é porque as pessoas vendem, é isso? Sim, mas precisamos mais de um bocadinho de divulgação a nível daqui de Santa Maria da Feira, porque os próprios feirantes vêm de Vila de Conde, vêm da Maia, Gondomar, vêm de Val de Cambra. Estão os próprios feirantes a fazer a divulgação por si próprios. Na que é a próxima feira? Estamos em Santa Maria da Feira. A próxima feira, Aires, São João de Ver. Ora, eu ando de feira em feira, assim como Aires, São João de Ver, Lourosa, que também faz parte aqui da Câmara da Feira. Vamos para Cesar também, que já é uma ou outra. E falta, temos feiras para ir longe, mas a dar o parecer é aqui a Santa Maria da Feira. Muito bem, quero acrescentar algo mais, e o cão a ladrar, os cães a ladrar, significa que isto tem sucesso mesmo. Ah, sim, eles ladram só uma vez por outra. Cão que ladra não morde, não é? Não morde, não senhora, e ao menos comigo não morde. Okay, muito bem, obrigado. Então, vamos ter festa no próximo dia 1 de dezembro, apesar que ainda temos a Feira das Velharias no dia 1 de novembro, não é? Sim, não é bem no dia 1, acho que é dia 3. O dia 3. 1 é uma sexta-feira, dia 3 de novembro. Dia 3 de novembro, ok. Sim. Então, até lá, antes da festa, da grande festa no dia 1 de dezembro. Sim, e eu também lhe digo até lá. Okay. Já está a filmar.
ganhar. Santa Maria da Feira, por isso cantai, dançai e cantai a vossa maneira. Gente boa, e ela vai cantar uma canção.